Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu estou bem e eu espero que vocês também estejam bem e que os, famílias, os familiares de vocês também estejam bem. Sejam bem-vindos à nossa aula de geografia do EJA Fases 1 e 2. Meu nome é Michele e nossa aula de hoje é sobre as atividades agrícolas e os impactos ambientais. Nossa expectativa de aprendizagem é compreender os principais impactos ambientais provocados pelas atividades agrícolas. Mas o que vamos realmente aprender hoje? Hoje nós vamos aprender o que é a agricultura e os seus sistemas agrícolas, e os impactos ambientais provocados por esses sistemas agrícolas. O que é a agricultura? A agricultura é o um conjunto de técnicas utilizadas para cultivar as plantas e tem como objetivo a obtenção de alimentos, de matéria-prima para a confecção de bebidas, de tecidos, de medicamentos e etc. Bom, agora nós vamos ver o que são os sistemas agrícolas. Sistemas agrícolas são as atividades que correspondem a todas as fases do plantio e aí envolve desde a preparação do solo a correção, a adubação, o plantio e a venda desse produto. Na imagem vocês vão poder ver um organograma básico, tá? E aí eu começo com a parte do contrato, a preparação do canteiro, o manejo do solo, o plantio, o desenvolvimento da lavoura, a capação, colheita, cura, classificação e separação desses produtos e a comercialização que nós temos à venda. Dentro do sistema agrícola, nós temos dois tipos de atividade de agricultura. Nós temos a agricultura intensiva e a agricultura extensiva. Vamos começar falando da agricultura intensiva. A agricultura intensiva, ela tem altos índices de produtividade. Ela é visada... Para ter um, um aumento, uma exportação de produtos. Então, com isso, é preciso que essa produtividade seja muito grande. Para que essa produtividade seja grande, a mão de obra precisa ser qualificada. É preciso ter estudos sobre o solo e sobre os produtos a serem cultivados. E aí, a partir do momento que eu preciso de uma grande quantidade de produtos, eu preciso também de um alto nível de mecanização e tecnologia. Aí, eu vou precisar usar um trator. E, e máquinas, um maquinário que me ajude a efetivar essa, essa colheita. Eu preciso também de uso intensivo de fertilizantes e insumos e a seleção rigorosa das sementes. A partir do momento que eu quero a maior produtividade, eu preciso ter uma semente de qualidade. Então, antes do plantio, é feita a seleção das sementes. Com o uso excessivo do solo... A gente tem como uma, uma prática negativa o esgotamento do solo pelo uso excessivo dessas colheitas. Já na agricultura extensiva, eu vou ter um modelo contrário à agricultura intensiva. Eu não, vou, eu não conto com um capital, um investimento grande nesse tipo de prática, diferente da atividade intensiva. Onde há um grande investimento financeiro. Não há emprego de tecnologias, não se vê muitas máquinas trabalhando na produção. Não há uma grande exploração de terras e a produtividade é baixa. Não é comum o uso de adubos nem de fertilizantes e a mão de obra sobressai à mão de obra mecanizada. Ou seja, como eu não tenho uma grande quantidade de máquinas para trabalhar nessa terra, eu preciso ter uma grande quantidade de mão de obra humana. E a produção é voltada para o comércio interno, o que é diferente da agricultura intensiva, onde nós vamos ter uma grande produção para a venda externa, ou seja, para outros países. E aí nós temos alguns tipos de agricultura, que aí nós podemos a partir do momento que falarmos dele, delas, nós vamos Classificando entre intensiva e extensiva a partir de suas características. Ó, quais são os tipos de agricultura existentes? Primeiro nós vamos falar sobre a agricultura familiar. A agricultura familiar, como o próprio nome já diz, ó, familiar, ela é desenvolvida por famílias. Então a mão de obra é o próprio núcleo familiar. E aí eu vou ter pais, mães, filhos, primos, tios trabalhando nessa terra. A terra é uma porção pequena de terra, não se tem uma grande extensão de terras e a produção é diversificada. Ou seja, o núcleo familiar ele vai plantar um pouquinho de macaxeira, um pouquinho de batata doce, coentro e aí o, eles retiram para o seu consumo e o excedente eles vendem. Normalmente é vendido em feiras livres pelas cidades, tá? 80% da produção mundial de alimentos vem da agricultura familiar. Por isso que é uma prática muito importante na nossa sociedade. Agricultura comercial. Vamos pegar de novo o nome, ó. Comercial. Vem de comércio. Então é uma agricultura voltada para a venda. E aí com isso eu tenho como característica, como característica a monocultura, ou seja, um plantio de apenas uma cultura o que é isso professora ou se vai plantar só soja ou se, planta, ou se planta só cana de açúcar ou se planta só feijão não se tem aquela diversidade que tem na agricultura familiar nós vamos ter grandes extensões de terra para essas plantações porque nós, ela porque a agricultura porque a agricultura comercial ela avisa o abastecimento do comércio externo. Então, para isso, é preciso uma grande porção de terra para se cultivar. E aí vamos ter altos índices de produtividade, empregos de máquina e tecnologias. E aí, como resultado negativo, nós temos os impactos ambientais. E vamos ver um pouco mais na frente. agricultura sustentável. Vamos lá, ó. agricultura sustentável é uma agricultura que vai em equilíbrio que vai trabalhar em equilíbrio com a natureza. E aí ela vem como uma alternativa para preservar o meio ambiente e com isso gerar um impacto negativo mínimo nesse meio ambiente. Mas não quer dizer que ele que esse tipo de agricultura não vise o lucro e a comercialização. Ela pode sim ser feita, ser produzida para a obtenção de lucro. Porém, é uma obtenção de lucro que vem com equilíbrio no meio ambiente. Ou seja, eu vou utilizar essa terra para o meu sustento, para a minha produção, mas eu vou tratar a terra em equilíbrio. Eu não vou usar produtos em demasiados para prejudicar o meio ambiente. E aí, dentro da agricultura sustentável, eu tenho três tipos de agricultura, que são três correntes, que são três divisões da agricultura sustentável. Eu tenho a agricultura orgânica, que eu acredito que a maioria das pessoas já ouviram falar, onde busca-se o uso do não agrotóxico, que é muito prejudicial ao meio ambiente né? e ao ser humano, o uso do agrotóxico. E aí, na agricultura orgânica, não se usa o agrotóxico, visa-se um alimento mais saudável. E aí, na agricultura natural, faz-se uso e a reciclagem desses materiais orgânicos para a preparação do solo. E a permacultura, ela vai trabalhar ainda mais em equilíbrio com o meio ambiente, vai se usar os fatores ambientais para fazer um plantio. Acredita-se que a agricultura sustentável. Seja a forma de agricultura que mais se encaminhe para trabalhar em equilíbrio com o meio ambiente e produzir menos impactos ambientais. A agricultura e os impactos ambientais. Nós vimos aqui que, de acordo com o tipo de agricultura produzido, vai se ter um impacto ambiental negativo, certo? E aí nós vimos que a agricultura sustentável, ela visa pro, produzir um impacto negativo mínimo, porém há outros tipos de agricultura que vai produzir um, um impacto negativo maior. E aí como consequência desses impactos, eu tenho desmatamentos, queimadas, retiradas de mata ciliar, o uso excessivo de água e etc., O primeiro impacto ambiental negativo que eu vou trazer para vocês é o desmatamento. E o que é o desmatamento? O desmatamento também é conhecido como desflorestamento, ou seja, é a retirada da cobertura vegetal, parcial ou total de um determinado lugar. Como assim, professora? Olha, eu já tenho um pedaço de terra que eu já uso para o plantio. Porém, eu quero aumentar esse espaço, eu quero aumentar a minha produção. Então, eu vou lá com o meu tratorzinho e derrubo a natureza. Vou lá e tiro as matas. E aí, além do desmatamento, que é prejudicial para o nosso meio ambiente, temos os animais que vivem nessa floresta. Eles vão acabar não tendo para onde ir, já que é na mata que eles moram. Então, o desmatamento traz dois problemas sérios de impactos ambientais. O uso da água no plantio. A irrigação de lavouras demanda uma quantidade enorme de água. E estima-se que metade da, metade da água doce do mundo é utilizada na agricultura. Sabemos que as plantas são seres vivos, né? e como nós, seres humanos, elas precisam de água para crescer e desenvolver. Então, quanto maior a minha extensão de terra para produzir, mais eu vou precisar de água. E aí nós temos o dado que metade da água doce do mundo é usada para agricultura. Retirada da mata ciliar. Gente, mata ciliar é a mata que fica em torno do rio, tá? Eu tenho o rio e eu tenho aquela mata que percorre lá na beira do rio. Então a retirada de áreas de mata ciliar podem a retirada de áreas de mata ciliar para a formação de lavouras diminui a diversidade e causa o assoreamento dos rios. O que é esse assoreamento? É justamente quando se retira a mata, o barro, a areia acaba escorrendo para dentro do rio, o que acaba fazendo que muitos rios não deixem de existir, né? Acabem sendo assoreados, como está na imagem. O uso de máquinas e a poluição do ar. O uso de máquinas na agricultura necessita do uso de combustíveis fósseis, como o óleo diesel, que, que emite gases que ampliam a poluição da atmosfera e, do, e diminui a qualidade do ar que respiramos. Bom, não é só os carros que usamos no nosso dia a dia que emitem essa poluição. Todo trator que se liga precisa -se de combustível e acaba emitindo gases poluentes. Então, além dos impactos ambientais causados pelos carros na área urbana, o uso desse maquinário na, área, na zona rural também vai, pro, vai produzir a poluição do no nosso ar e acabar prejudicando o ar que nós respiramos. O uso do agrotóxico no plantio. Muitas produções acabam utilizando o agrotóxico para ter o seu resultado final. E aí como é que acontece a contaminação dos rios e do lençol freático com o uso excessivo do agrotóxico? Para quem não sabe, o agrotóxico é prejudicial à nossa saúde e à saúde dos animais. Vê comigo na imagem como é que pode acontecer essa contaminação. Vocês podem observar que tem uma plantaçãozinha ali no meio, e aí tem a derrubada do agrotóxico, né, a utilização do agrotóxico nessa plantação. O solo absorve esse agrotóxico e ele vai acabar parando num lençol freático. E aí com isso eu tenho toda essa água contaminada. Tá certo, professora. Mas o que é que eu tenho a ver com isso? Quando a água está contaminada, Vê comigo na imagem de novo. Nós temos as toxinas, que são os materiais pesados, e aí cada elemento da cadeia alimentar vai se utilizando desse agrotóxico. Quando chegar lá no finalzinho do peixe grande, o último que está na cadeia alimentar é o ser humano. Então, a partir do momento que o ser humano ingere esse peixe contaminado. Ele vai se contaminar também, e aí o uso de, dos agrotóxicos causam algumas doenças, como problemas de rins, infertilidades. O uso de agrotóxicos também diminui a biodiversidade do local. Os produtos são pulverizados por aviões e, por conta do vento, acabam atingindo áreas para além das lavouras, matando parte da fauna e da flora local. Como é isso? Eu tenho uma grande área. E eu preciso distribuir esse agrotóxico. Então eu faço uso de um avião. E aí, a partir do momento que o avião sobrevoa essa lavoura, o vento ajuda a espalhar esse agrotóxico. E ele acaba indo para áreas além das lavouras, o que pode prejudicar e até matar os animais e as outras espécies de planta. Como diminuir esses impactos ambientais? A diminuição dos impactos ambientais na agricultura leva diretamente à agricultura sustentável, que respeita o meio ambiente, viabiliza lucros e mantém a equidade entre todos os envolvidos no processo. Lembram que eu falei aqui que a, que a agricultura sustentável ela busca um equilíbrio com a natureza? Então é justamente ela que vem como alternativa para diminuir esses impactos ambientais. Como, professora, como é que eu vou diminuir esses impactos ambientais? Que ações eu posso ter? A agricultura sustentável, ela busca a redução do uso de adubos e de fertilizantes químicos, a reciclagem da água da chuva para irrigação, uma vez que a água doce, 50% da água doce no do mundo é usada na agricultura. Ela busca também o uso de energias renováveis, respeito à lei trabalhista dos produtores e a valorização da agricultura familiar. Lembra aqui que eu falei lá no começo que a agricultura familiar é responsável por 80% da produção mundial de alimentos? Então, a agricultura familiar é muito importante juntamente com a agricultura sustentável. Oh, se você quiser saber mais sobre o uso do agrotóxico no meio ambiente e como ele pode ser prejudicial, aponta teu celular e o seu leitor de QR Code para a telinha que vai te direcionar para uma página do YouTube com um vídeo bem legal. E nós temos nossas referências. E obrigada pessoal, até a próxima. Espero que tenham gostado. Eu estou muito feliz por estar aqui e eu espero contar com vocês na próxima aula. Beijos!